Oi, gente, tudo beleza? Espero que sim. Bom, tô aqui para um novo vídeo, né? E o Adopt Me atualizou, isso mesmo. Você deve estar pensando, mas como assim? Mentira, o Adopt Me não atualizou. Atualizou sim, gente. Já vou estar te mostrando tudinho aqui na. Eu entrei no Adopt Me, tomei um susto, cara. Como assim? Eu nem tava mais acostumado com essa atualização, né? Que vem aí de vez em quando no Adopt Me. Mas como assim? Que atualização é essa? Mata louca hoje. Não, gente, já vou estar te mostrando aqui essa atualizaçãozinha aí, né, gente? Vem de vez em quando aí no Adopt Me, né? Essa aqui é a atualização do deserto. Olha como tá diferente até a iluminação. Eu achei que tá bem mais amarelinho sem iluminação, sabe? Gente, fica muito bonito esse mapa aqui, né? Aí eu cheguei aqui, caí do lado aqui, eu disse, gente, é aquela atualização ali que ele sempre mostra naquele quadro ali, né? E chegou, mano, do nada, brotou do nada. Eu tava aqui de boas, cara. Eu tinha entrado aqui pra fazer uns negócios. Eu disse, cara, como assim? Atualizou, velho. Do nada foi atualizado. Então, se você entrar aqui, você já vai cair nesse mapa diferente que muda, né? A gente fica o mapa do deserto aqui. Aí eu pensei, cara, já que eu estou aqui mesmo, vou ver aqui. Olha o Axolotl, mano. O único pet que fala sim pra tudo. Esse aqui é o contrário do papagaio e do corvo, gente. Assim, ó. Você me ama? Viu, gente? Ele falou que sim. Ele fica balançando a cabecinha lá. Você quer ser meu amigo, Axolotl? E ele vai responder que quer, gente, porque ele é muito fofo. Então ele só fica dizendo sim com a cabecinha dele. É um petzinho muito bonitinho esse, né? Aí veio uma oferta, gente. Bom, eu não sei se isso era bem uma oferta, se não era uma oferta. Se a pessoa, porque a pessoa não falou nada, né, gente? Talvez fosse pra mim ofertar, a pessoa teria falado. Então eu também fiquei assim, mano, o que que é isso, cara? Será que essa pessoa vai aceitar? Será que não vai aceitar? Mano, o que que é isso, cara? Como assim, galera do céu? Bom, já que a pessoa não falou nada, eu não sei se é flex ou se é troca ou se é alguma coisa, eu vou acabar recusando para não estar perdendo meu tempo valioso, cara. Como assim? Meu tempo é valioso, gente. Aí tô aqui dando essa voltinha com esse pessoal assim, gente, ó. Você quer ser meu amigo? Olha o que ele vai responder, gente, sim. Você gosta de mim? Ele responde sim. Pra tudo é assim, gente. É um fofo esse pet aqui, mano. Um dos pets mais fofos que tem, carinha redonda, coisa mais linda. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos ver essa loja, né, gente? Essa loja aqui que vem com essa atualização do mapa do deserto, né? Vamos descer lá embaixo. Será que tem alguma coisa, alguma mudança? Será que mudou alguma coisa? Bom, não sei. Nós vamos descobrir agora. Vamos ver aqui, gente, ó. A princípio tá tudo normal, como já era desde a primeira vez que veio. Olha aqui, gente, os escaravelhos. Escreve nos comentários, você tem todos eles? Eu tenho todos eles, gente. Mas aquele loirinho, gente, esse amarelo aqui é bem difícil de vir, sabe? Eu uma vez eu tipo comprei várias dessas bolas de lama e não veio ele, gente. Eu acabei conseguindo em trocas. Mas é muito top isso aqui também, gente. É muito top esses petzinhos aqui, né? São meio bonitinhos, eles lembram muito umas baratinhas, né, gente? Mas é bem bonitinho assim mesmo. Essas coisas aqui, eu acho que eu já comprei quase todas dessas coisas aqui, mas agora não vou gastar meus bucks, gente. Vou deixar para uma próxima, né? Não vou estar gastando. Aqui tá todas as mesmas coisas que já tinha, né? Esse carrinho eu já tenho, é muito legal, gente. Aí me fala nos comentários, você tem esse carrinho? Mano, ele é muito fofo, cara. Ele é muito engraçadinho. Eu comprei ele, acho que já no primeiro dia que veio essa atualização, eu comprei, né? O gato abissínio, muito louco, cara. Uns petzinhos muito bonitinhos, né? Eu acho que o gato é mais legal que os escaravelhos, na minha opinião, né, gente? Vamos agora fazer o quê? Vamos sair aqui da loja. Cadê meu axolote? Mano, ficou bugado lá, tadinho, cara. Ficou preso na porta. Vamos sair pra ver se ele vem. Veio, brotou, cara. Ele não veio, ele brotou porque ele é muito, mano. Ele é muito de boa, né, cara? Ele já nem chega, ele brota. Vamos ver esse bichinho aqui. Será que eu vou conseguir uma ofertinha? Será que não? Já já vou estar equipando outro petzinho aqui, né, gente? Vamos dar uma olhadinha aqui o que que vai estar acontecendo. Esse servidor tá com vários pets legais. Tem um jacarezinho neon, muito bonitinho aqui, cara. Ó. Um Lacoste neon, velho. Como assim, cara? Muito bonitinho os petzinhos aqui, gente. Olha só a cara de ranço. Ah, não, gente, estragaram o axolote. Ele ficou com cara de ranço, gente. Olha ali. Mas mesmo assim, ele é muito bonitinho, né? Só pelo fato dele ficar dizendo sim, ele é muito fofo, gente. Muito bonitinho esse pet aí. Eu acho ele muito parecidinho com o Nick, cara. Isso mesmo, cara. Eu sempre falo isso pra vocês. É um pouquinho parecido com o Nick. Bom, esse mapa tá muito bacana, muito bonito, gente, aqui. Eu gostei bastante dessa atualização. Eu nem tinha notado lá naquele quadro que ia estar chegando essa atualização. Então, pra mim foi totalmente assim, uma atualização de surpresa, quase que chegou, né, gente? Mas é muito legal, pelo menos é uma atualizaçãozinha e tal, né? Fica diferente o mapa, então acho que alguma coisa dá pra gente aproveitar. Bom, já vou ver o que que eu vou estar fazendo aqui, gente. Olha só. Eu já equipei aqui o Jeff, né? O Mega Bat, muito louco, cara. Olha como tá linda essa iluminação, cara. Nossa, tá muito linda, fazendo umas coisas bem legais aqui.
Dá até pra fazer um clipe aqui, cara, porque essa iluminação está perfeita. Eu não me lembro de, nos outros mapas, estar essa iluminação perfeita, mas talvez até esteja, né? Olha aqui a vaquinha, vamos olhar nos pets. Olha a cara de ranço do tartaruga, gente, olha, pelo amor de Deus. Olha a cara de ranço do dálmata. Gente, olha o papagaio tá de boas, cara. A nota 10, papagaio não corvo, meu Deus, gente, como assim? Ele tava de boas ali, ó, os petzinhos tão de boas. Olha como a imagem tá boa, até a imagem ficou melhor. Ela pegou meu papagaio, gente, olha aqui. Não, tô só brincando, gente. Vamos aqui dar uma olhadinha nesses petzinhos. Muito fofo, muito lindo, né, gente? Aí, e o rio secou, né? Sempre que vem essa atualização, o rio seca, gente. Como assim? Meu Deus, isso aqui dá um pouco de medo, né, gente? Porque os rios não podem secar. Os rios têm que estar sempre fluindo, as aguinhas bem bonitinhas, não pode secar, gente. Senão, o que que seria da humanidade se os rios secassem, né? Vamos ver aqui. Olha ali, tá a loja a gente já viu antes, né? Vamos dar um rolezinho aqui. Bom, gente, você está participando das brincadeirinhas que eu estou fazendo lá na comunidade. Se você não está, corre lá, que tem brincadeirinha de Robux. E mais uma coisa, gente, também tem a brincadeirinha aí do papagaio NFR, ok? Já ele vai estar brotando aí, que esses pets, mano, esses pets aí do nada eles ficam brotando na tela, né? É muito SUS, cara, do nada um pet brota na tela. Aí você vai e segue todas as regrinhas se você quer participar, ok? Essa brincadeira começou ontem, gente, então daí pra todo mundo tá tentando participar e ter uma chance boa. Não é difícil, gente, é só você fazer ir lá naquele post. Eu fiz um post na comunidade do meu canal principal, você vai lá, curte e você faz o que eu tô pedindo lá. Depois é só assistir os vídeos e ficar conversando comigo nos vídeos e deixar o seu nome no Roblox. É muito importante você deixar o seu nomezinho no Roblox. Gente, é mega importante fazer essas coisas. Eu tenho notado nas brincadeiras que algumas pessoas participam. Aí ele, gente, não falei que ia botar na tela. Algumas pessoas participam, mas não deixam o nomezinho do Roblox, né? Então corre deixar o seu nomezinho, porque isso, tipo, é mega importante. Aí, gente, ó, já brotou pedindo coisa. Por quê? Porque esse aqui é um mimado, gente, assim, ó. Esse pet aqui que eu estou mimando vai pra algum inscrito, alguma inscrita do canal que segue as regras. Seguir as regras é olhar a descrição do vídeo. Olha ali a descrição assim que você terminar, não precisa ser agora, tá? Você vai ali, se inscreve, dá uma moral naqueles canal. Entrou no canalzinho da pessoa, vai lá dar um oi pra pessoa, assim, bem gente boa, bem legal. Vai lá deixar um like pra pessoa, dá um oizinho, dá uma olhadinha na comunidade lá do que essas pessoas estão escrevendo, o que que eles estão fazendo agora. Dá uma curtidinha lá pra estar ajudando. É uma corrente muito legal de positividade, ok, gente? É muito bacana fazer isso. Bom, vou trocar a cor do papagaio bem rapidão aqui, gente, pra vocês verem. Que ele ficou muito louco, ficou um papagaio verão, cara, tipo um verde neon, né? É um verde neon muito louco, assim, parecido com as mangas da minha blusa. Eu deixei ele bem verão, cara, pra ele ficar bem top, bem bonito aí, gente, ó. Quem será que vai ganhar? Escreva nos comentários aí quem você acha que vai ganhar. Sendo que você pode falar, mas eu acho que eu vou ganhar, né? Você pode falar que você mesmo ou que você mesmo vai ganhar também, tá, gente? Não tem problema. Bom, basicamente, cumpra todas as regras antes de participar. Um abraço pra todo mundo. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, gente. Você chegou até 8 minutos, não deixou o like pro papagaio. Papagaio já tá reclamando, ó. Ó, o papagaio reclamou ali, mano. Já tá reclamando, já fica falando que não. Ah, ele não deixou o like. Papagaio, você deixou o like, olha ali. Tá falando que não deixou, gente. Mas você vai deixar o like pra esse papagaio reclamão, né, gente? Eu espero que sim. Então é isso. Um abraço pra todo mundo. Fiquem com Deus e até daqui a pouco.